Nós, os brasileiros, sempre gostamos de cães, gatos e afins, mas hoje o país vive uma verdadeira onda pet. Já temos a terceira maior população de animais domésticos do mundo e a tendência é de crescimento. É isso, movimenta o mercado bilionário, que vai desde as lojinhas de bairro até as boutiques de luxo. É o que mostra a nossa série especial. Não se trata só de hobby. Para a empresária Bruna, a chegada dos carinhosos bulldogs Thor e Mona funcionou como uma parceria. O amor que eles dão pra gente, eles acordam a gente, eles dão um beijo na gente. E Bruna retribui com cuidados e mimos. Na casa dela, tudo foi pensado para eles. A decoração do quarto não deixa dúvidas. Olha só, os lençóis, quadros pintados à mão, tem até a luminária com a cara do Thor. Desse outro lado daqui, a coleção de brinquedos. Toda semana uma a mais. Entre alimentação, cuidados com a saúde, ela gasta no mínimo 5 mil reais por mês. E olha só, depois dessa convivência intensa, já não dá mais para saber se o quarto é da Bruna ou do Thor e da Mona. Sou apaixonada. É uma forma de homenagear? Também. Amor tatuado no braço e demonstrado nos cuidados com a saúde deles. Depois de um susto, Mona e Thor ganharam até plano de saúde. Mas os gastos não param por aí. Tem o básico, como alimentação, vacina, banho e tosa. Tem o pet, mais o dog walker ou passeador de cães, e por aí vai. O mesmo amor que move Bruna levou Renata a abandonar o emprego de vendedora de carros para se tornar uma pequena empresária. Hoje, ela é a dona do equipado pet shop que Mona e Thor frequentam em São Paulo. O negócio só começou porque há alguns anos, Renata queria um tratamento diferenciado para o cãozinho dela. Toda a inspiração desse projeto todo que você está vendo surgiu dessa criatura aqui, que é o mascote da loja e quem sabe da rede, né? É. Que é o Pepe, esse Shih Tzu que tem 12 anos e olha só, não sai do lado da dona. E já aprovou todos os serviços e produtos. Todos. Ele é o garoto propaganda. Às vezes ele fica tão quietinho na loja que ele fica parecendo um boneco, né? Um boneco. Os clientes até se assustam. E querem levar o Pepe como escultura pra casa. Quem não, né? É. A vontade fez criar coragem. E ela montou a primeira lojinha, 50 metros quadrados, com a ajuda de amigos e sacrifício pessoal. Eu vendi um carro, eu pedi dinheiro emprestado para vários amigos. Apostar num atendimento personalizado e inovações virou bom negócio. Renata já está na segunda loja, bem maior que a primeira. Nas prateleiras, todo tipo de capricho e sofisticação. Roupinhas diferenciadas, como se fossem roupinhas para crianças, joias, potinhos de porcelana. Por exemplo, quanto é um sofazinho desse? Um sofá desse sai em torno de 800 reais. Olha só as joias. São colares de pérolas. Gente, dá pra usar. Ó, você põe no seu cachorro e você sai com a pulseira, né? Muitos casamentos, noivas vêm comprar o colar de pérola junto com a guia pro casamento, pra cachorrinha. Cada dia mais os cachorrinhos estão entrando nos casamentos, estão participando de festas. É de enlouquecer donos como a Cris, que não consegue sair daqui de mãos vazias. É impossível, é caminha. Hoje eu já entrei aqui, já vi que já tem um bebedouro. Da última vez eu comprei um que não entrava nada, ficava água preservada. E agora já vi um que deixa água gelada. Então tem sempre novidade, aqui é um negócio. A Tininha tá mais chique do que eu. Para aquele dono que trabalha e não quer deixar o cãozinho em casa, tem a creche, ou uma espécie de escolinha, onde os animais têm acesso a tudo que tem direito e até um pouquinho mais. Olha só a alegria deles. A
creche, ela é uma escolinha igual de criança. Então ele entra às 7 da manhã, ele tem o horário de brincadeira, tem o horário de descanso, o horário de almoço, depois brincadeiras que desenvolvam mais a inteligência cognitiva, banho de sol, e aí depois tem a hora de descansar um pouquinho e esperar o papai para poder ir embora. A economia dos pets não se espalha apenas em bairros nobres. Essa expansão também tomou conta da periferia. É um negócio que desafia até a crise, como esse pet shop do Itaim Paulista, no extremo leste de São Paulo. A pedido dos vizinhos, Andressa começou de improviso, na casa dos pais. Em cima da máquina de lavar, e fui com o secador de cabelo, no chuveiro do banheiro. Minha mãe ficou até brava no começo. Daí ela partiu para um puxadinho no corredor, que logo deu lugar a um pet próprio, que atende hoje quase 600 cãezinhos por mês. O marido, ex-metalúrgico, foi o reforço que faltava. Se tornou empresário. A demanda começou a crescer e eu vi a necessidade de eu vir para ajudar ela. Juntos, sonham em ter uma rede. A segunda loja já vai abrir em breve. Um pet boutique, cheia de charme, mas com o mesmo preço camarada. A gente faz alguns pacotes, deixa eles pagarem, às vezes, no dia do pagamento, né? Às vezes, a gente parcela. Cláudia é cliente fixa. O pet é parte do orçamento de R$500 que vai todo mês para os cães. Cláudia não troca essa tranquilidade por nada. Mesmo quando o dinheiro aperta, Theo e Leia têm hora marcada toda semana. Aqui é pertinho, então o preço também é acessível, mas eu pagaria mais caro por causa dos cachorros para eles ficarem tranquilos, que aqui eu confio. O Brasil é hoje um dos maiores mercados mundiais de pet. Representa 5,8% do faturamento global do setor. E há motivo. Já temos a terceira maior população de animais domésticos do planeta, 132 milhões. Só perdemos para a China, no topo da lista, e os Estados Unidos, no segundo posto. Eu tenho certeza que, passada a crise, a gente vai acelerar e vai passar para o segundo posto. Isso para mim está muito claro. Além das lojas físicas, o Império Pet brasileiro também se consolida nas plataformas virtuais. Hoje você quer contratar um banho tosa, você pode entrar no seu celular e vai ter o aplicativo da loja que você vai chamar. É a evolução cibernética para quem foi promovido do quintal para o coração da casa e já é quase ou membro da família. Em tempos virtuais, um tipo de amor bem real.